candidato a presidente que tem coragem de dizer que o Brasil precisa construir a bomba atômica. Só 5 países do mundo têm o monopólio do poder nuclear, impondo aos outros a humilhação de assinar tratados de não proliferação de armas nucleares. É preciso construir a bomba, não para jogar a bomba em ninguém, mas sim para evitar que alguém jogue a bomba aqui, como os Estados Unidos fizeram com o Japão em 1945. Se o Japão tivesse a bomba, ninguém se atreveria a ter destruído Hiroshima e Nagasaki. Meu nome é Vera. E a partir desse momento, não forem cumpridas as ordens da defesa aérea brasileira. O armamento será utilizado contra a aeronave que poderá ser avariada ou destruída.